Estamos aí de volta agora com a categoria sub de 6, amistoso preparatório para o Metropolitano, que já inicia agora no próximo dia 17. De azul, União Mauá. No outro canto da quadra, Liga Leste Futsal de laranja. Obrigado aí, vamos aqui dar sequência na live nesse amistoso com a categoria agora sub-16, com apoio de AM Esportes e Nova Trans. Aí, dado o início, categoria sub-16. Thank you.
Leste Futsal 1, categoria sub-16. Astros entre União Mauá, categoria de base Liga Leste Futsal, placar Liga Leste 1, União Mauá 0, categoria. Placar União Mauá 1, Liga Leste Futsal também 1, categoria sub-16.
2, Liga Leste Futsal 1, categoria sub-16, amistoso preparatório para o Metropolitano, que já se inicia no próximo sábado, dia 17 de março. E fim do primeiro do tempo. Placar, União Mauá 2, Liga Leste Futsal 1. Daqui a pouco estamos aqui em instantes do segundo tempo. Só lembrando que no final deste jogo aqui também será encerrada a live. E abriremos outra na sequência com o sub-14. Come on.
Sempre o último. Tem, mas tá muito alto aqui, ó. Tá muito alto. Início do segundo tempo, amistoso entre União Mauá, categorias de base Liga Leste Futsal Sub-16, placar União Mauá 2, Liga Leste Futsal 1.
Aí sai o gol de empate. Placar do União Mauá 2, categoria de base Liga Leste Futsal 2, Sub-16. Amistoso entre União Mauá e categoria de base Liga Leste Futsal Sub-16. Placar: União Mauá 2, Liga Leste Futsal 2. Amistoso preparatório para o Campeonato Metropolitano de Futsal. Thank you.
Aí, gol de União Mauá, na Carneiro Mauá 3, Liga Leste Futsal 2. Thank you.
fim de jogo. União Mauá 3, Liga Leste Futsal 2. Amistoso preparatório para o Campeonato Metropolitano de Futsal, que se inicia agora já no próximo dia 17 de março. Vamos estar encerrando essa live aqui, vamos estar abrindo outra. Na sequência, categoria Sub-14.